3, 2, 1, brawl! Você saiu, Aprendiz? Não. Cadê o Rata? Você colocou com baixo no médio ou difícil? Vai estar no médio. Player 1 wins. 2-1 brawl. Brawl. Brawl? Brawl. Delícia. Engraçado. Quer dizer, então você fica esperando a arminha então. Então pega a arminha. Tem que esperar na arminha? Vem cá, pega a arminha então, pega a minha, vem cá. Tomou na pista agora. Não! Que problema? Nossa, de nojo, nossa! Nossa! Da hora a animação dele. Duro um caralho. Lascamos! Tem 2 horas carregando um super aqui, pô! Que
que da hora, ele tem o mesmo combo da magia. Ah, eu gosto desse combo aqui, né? Combo da magia? Como assim? Tem um personagem que ele tem uma bolinha de magia, tipo a Merlin, tá ligado? Eu acho que até o nome dela chama Merlin. Merlimon? Merlimon. É, morre, aprendiz. Porque não é pra morrer agora, né? Tá doido? Faz sentido. Morre, tá ligado? Não vou lá atrás de mim, cara. Se tivesse controle pra PC, pra celular, dava pra jogar, pô. Eu acho. Respeita a minha história, fião. Vem cá. Uma desgrita. Vou te matar, cara. Tô no ódio, eu tô no sangue. Vem cá. Tá só no sangue veludo aqui. Vem cá que você vai. Ô, oh, que bicho vagabundo. Ah, ganhei! Achei que eu tinha morrido. Eu tô. Como assim? Caralho, mano. É que eu dei um especial e eu soltei, só que... Desculpa alguma coisa? Deu pra ver direito? Não, a língua dele tá enrolada, ele tá comendo mesmo. Mas por que que ele não deu pro rabo? É porque tem uma língua grande. Olha aí, aprendiz, se não tivesse a língua grande, você não ia comer o próprio rabo? Ai, cara, aí dá até de dor de cabeça agora. Dá uma raiva de bater me pegar, né? Ué? Ele foi travadinho. Vem cá. Meu Deus, tá roubando. Tá arrombando? Tá com isso. Pega sua merenda, King, Roxina. Ué? Nem ferrando. Sabe que a gente vai ganhar assim, né, o King? É um contato que eu não perco e ele não ganha. Quem ganhar não vai perder, quem perder não vai ganhar. Quem ganhar não perde. Não perde, quem perder não ganha. Entendi. Tô sentindo. Pokémon, temos que pegar! Meu! Errou! Vem cá aqui, Oxinho. Deixa eu ganhar aqui, porque você é novo. Você pode jogar não. Pra começar, quem joga no celular não é gamer. Só pra começar, quer te falar não. Mas bombar não é gamer não, tá? Ô, sai fora!
Não é gay? Mer. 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 É, pega sua merenda. Fica aí, fica aí, fica aí. Fica. Desgramado, tá roubando. É duro, velho. Vou ganhar, vem cá, Deus. Deixa eu ganhar logo aqui. Ó. Vem cá, rapaz. Pro player. Respeita a minha história, papai! Player 3 wins! Ah, você acha que eu vou perder pra um cara de jogo no celular? Você tá maluco? Na verdade, você já perdeu, né, aprendiz? Mas é, então. Vamos pular nada não aqui.